Os anjos são seres espirituais e celestiais criados por Deus que podem desempenhar diversas funções, desde adorar o seu Criador até levarem mensagens ou cumprirem missões bem específicas. Na Bíblia, em diversos momentos, a aparição de algum anjo ou mais, como quando Maria recebeu a notícia de que estava grávida de Jesus, ou quando Jacó teve uma visão onde por uma escada desciam vários anjos. Os anjos são divididos em três tríades e nove coros, onde cada um desempenha uma determinada função. Eles lutam todos os dias em uma guerra espiritual contra os demônios que atuam nesse mundo. Então, senhoras e senhores, no vídeo de hoje eu vou falar da hierarquia dos anjos. Vou começar pela primeira tríade. Ela é formada pelos santos anjos que estão em contato íntimo com o Criador, dedicando-se a amar, adorar e glorificar a Deus, numa constante e permanente frequência. Isso em grau bem mais elevado que os outros coros, começando pelos serafins. O nome seraf deriva do hebreu e significa queimar completamente. Há uma interpretação que fala que se queimar não significa queimar de pegar fogo literalmente, mas sim de se consumir no amor de Deus. Nas Sagradas Escrituras, os santos anjos serafins aparecem somente uma única vez na visão de Isaías, no capítulo 6, do versículo 1 ao 3, onde lá está escrito: "No ano em que morreu o rei Uzias, eu vi também ao Senhor assentado sobre um alto e sublime trono, e a cauda de seu manto encheu o templo. Serafins estavam por cima dele, cada um tinha seis asas, com duas que cobriam seus rostos, com duas que cobriam seus pés e com duas que voavam, e clamavam uns aos outros, dizendo: Santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos, toda a terra está cheia de sua glória." Como vocês podem ver, além dos serafins terem seis asas, eles passam o tempo todo louvando a Deus. Querubins são considerados guardas e mensageiros do ministério divino, com a missão especial de transmitir sabedoria. São eles que protegem o Jardim do Éden e, consequentemente, a Árvore da Vida, como está escrito em Gênesis, capítulo 3, versículo 24. Na Sagrada Escritura, o nome dos santos anjos querubins é o mais citado, aparecendo cerca de 80 vezes nos diversos livros. São também os querubins, os seres misteriosos que Ezequiel descreve na sua visão que teve, no momento de sua vocação. Os querubins têm uma aparência um tanto diferente, possuindo quatro rostos, sendo um de homem, um de leão, um de touro e um de águia. Além disso, eles possuem quatro asas e brilham como bronze polido. Tronos acolhem a si a grandeza do Criador e a transmitem aos santos anjos de graus inferiores. São chamados sedes Dei, que na tradução é sede de Deus. Em síntese, os tronos são aqueles santos anjos que apresentam aos coros inferiores o esplendor da divina onipotência. Na segunda tríade, estão os anjos que dirigem os planos da eterna sabedoria, comunicando aqueles projetos aos anjos da terceira hierarquia, que vigiam o comportamento da humanidade. Dominações. As dominações são aqueles da alta nobreza celeste, que são enviados por Deus a missões mais relevantes, e também são incluídos entre os santos anjos que exercem a função de ministro de Deus. Potestades. É o coro angélico formado pelos anjos que transmitem aquilo que deve ser feito, cuidando de modo especial da forma ou maneira como deve ser feita as coisas. Também são os condutores da ordem sagrada, pelo fato de transmitirem o poder que recebem de Deus. São espíritos de alta concentração, alcançando um grau elevado de contemplação ao Criador. Virtudes. As atribuições dos santos anjos desse coro são semelhantes àquelas dos santos anjos do coro potestade, porque também eles transmitem aquilo que devem ser feito pelos outros anjos, mas, sobretudo, auxiliam no sentido de que as coisas sejam realizadas de modo perfeito. Assim, eles também têm a missão de remover os obstáculos que querem interferir no perfeito cumprimento das ordens do Criador. São considerados anjos fortes e viris, que auxiliam pessoas com fraquezas físicas ou espirituais. Agora vamos para a terceira tríade. Ela é formada pelos santos anjos que executam as ordens do Altíssimo. Eles estão mais próximos de nós e conhecem a fundo a natureza de cada pessoa, a fim de poder cumprir com exatidão a vontade divina, insinuando, avisando ou castigando conforme o caso. Nesta hierarquia começamos pelos principados. Os santos anjos desse coro são guias dos mensageiros divinos,
não são enviados a missões modestas, ao contrário, são enviados a príncipes, reis, províncias e dioceses, de conformidade com o honroso título do seu coro. No livro de Daniel, são também apresentados como potestades de povos, em Daniel capítulo 10, versículo 13. Significa dizer que são aqueles anjos que levam as instruções e os avisos divinos ao conhecimento dos povos que lhes são confiados. Arcanjos. A ordem tradicional dos coros angélicos coloca os arcanjos entre os principados e os anjos, pelas funções que desempenham. Acreditamos que ele deve estar colocado no coro mais alto dos santos anjos. Existem 7 arcanjos, mas a Bíblia cita apenas o nome de 3, que é Gabriel, Miguel e Rafael. O arcanjo Gabriel é mostrado como um importante mensageiro, sendo que foi ele que anunciou a Maria que ela estava cheia de graça e que estava carregando Jesus no ventre. Já o arcanjo Miguel é retratado como um importante guerreiro. Ele derrotou Lúcifer no paraíso na batalha conhecida como Revolta dos Anjos. Outra vez, Miguel derrotou Lúcifer no deserto quando eles lutavam pelo corpo de Moisés. Temos também Rafael, que é denominado pela igreja como um arcanjo. A respeito de Rafael, no livro de Tobias, ele mesmo confirma que está diante de Deus. Eu sou Rafael, um dos 7 anjos que estão sempre presentes e têm acesso junto à glória de Deus. Anjos. Os santos anjos recebem as ordens dos coros superiores e as executam. Esses anjos são os mais comuns de serem avistados, pois eles têm um contato mais próximo com os humanos. Em diversos relatos, as pessoas afirmaram que eles nem sempre têm asas, e que em alguns casos apenas possuem vestes brancas. Eles têm a missão de guiarem as pessoas e, em alguns casos, usam seus poderes para curar e salvar vidas. Por isso que existem muitos relatos de pessoas que estavam à beira da morte e viram alguém vestido de branco, e muitos deles acreditam que isso foram anjos. Esse aqui é mais um vídeo que chega ao final. Não se esqueça de deixar seu like e inscrever-se no canal. Críticas e sugestões, deixe nos comentários. Aproveite e assista outros vídeos do Mente Fora do Cubo. Até a próxima e fiquem com Deus.